Vai ser um sucesso. Estamos aqui finalizando. Galera, vai ser lindo. E aí, vocês escolhem para qual instituição vão querer ajudar. Boa noite, senhoras e senhores. Vamos começar o show da noite. Galera chegando. E o tiro limpa vai começar. Cabra macho, mas pega pra dentro. Metralha e baitola. A pessoa que sofre groove é vencedora. Eu sofri groove. Eu já tenho uns 3 dias. Tô usando o que eu nunca usei. Tô enrolando, eu vou falar de uma vez. Eu virei gay. Tô uma viva decidida. Eu virei gay. E por debaixo dos seus panos, botei a mão, fui apalpando. Hoje tem. Mas um dia eu bebi demais. Estava só no meio da rua, de repente eu acordei. Gente, por que eu tô com o seu presidente? Porque eu sofri Brooklyn. Eu, quando eu era criança, eu sofri Brooklyn. Eu dentro da barriga da mamãe, eu sofri Brooklyn. Quando eu nasci, uma criança não nasceu. Você quer com o de vermelho? De vermelho. Papai, 50, não tô gostando. Pai disse, meu filho, 50, 10, 20. Pronto, papai, já terminou? Já terminou? Não, vai terminar agora. Eu digo, qual que falta agora? Ele disse, falta só 100. Já fez 10, 20, 50, falta só 100 aqui na frente. 10, 20, 50, 100, 10, 20. Ah, papai, que legal! Agora eu entendi, os 50 é só pra pegar um balde com 100, né? É necessário. Tem 50, não tem um 100 completo? Eu digo, 10, 20, 50, 100. 10, 20, 50, fecha a boca, que vermelho. 10, 20, 50, fecha essa boca aberta. E... beleza. Quando eu cheguei, ela é muito romântica, ela tá de quarto do pé de caju. Quarto do pé de caju, a romântica dela. Quando eu cheguei, ela é tão romântica, ela pegou. Galerinha do Snap, do Safadão, tô aqui no meu escritório. Tô recebendo algumas pessoas bem especiais aqui. São... aí... tá. Agora eu explicar o que é essa reunião, eu fazendo snap aqui, ele fazendo ali, ela fazendo lá, é isso que acontece, mas deixa eu explicar pra vocês agora. Bom, como eu já divulguei, próxima quarta-feira, dia 14, vai ter um jogo da amizade aqui em Fortaleza, no estádio Castelão, e vai ter uma área muito especial, que vai ser novidade esse ano, que vai ser, a gente vai ter alguns embaixadores, que vai ter, cada um vai ter a sua área lá, e cada um vai destinar... E cada embaixador vai escolher uma instituição para destinar a renda desse espaço, desse local, que vai ser um camarote, vai ser bem especial. E, amor, vem cá, me ajuda. Amor, me explica aqui como é que vai ser, explica aqui com a Roberta, né? É, deixa eu explicar um pouquinho para o pessoal, então. Vem cá, explica aqui. Só a foto, tá? Bom, gente, esse ano, nos camarotes do estádio de futebol, a gente vai abençoar algumas instituições, né? Cada embaixador vai... E nós convidamos algumas pessoas bem especiais, a Gaída do Pissão, vai estar lá com a gente. Gaída Dias. Com a Fundação Terra, né, Gaída? Isso. A Roberta também, que vai estar lá abençoando a instituição. Santa Casa de Misericórdia. Santa Casa de Misericórdia. Vamos ter com a gente também o Campelo. Campelo! Qual é a tua? Prazer, é a Lar Torres de Melo, os velhinhos do Lar Torres de Melo. Muito. E o Felipe também faz parte do nosso time, pessoal, de embaixadores. Vai estar abençoando a instituição do Peter Pan, como eu trabalho com criança. É própria. Nada mais justo do que contemplar uma instituição de crianças. Vai ser um prazer gigante estar contribuindo, fazendo bem nessa época tão especial para o Natal.
E esse é o nosso time de embaixadores, sempre ganhando o asilo. Vai estar abençoando o asilo, mas não pôde estar aqui na nossa reunião, tá recebendo perto. Isso aí, galera. A Tiana explicou um pouco mais aí pra vocês como é que vai funcionar, né? Esse é o nosso quarto ano, quarta edição do Jogo da Amizade. E esse ano a gente vai ter esses embaixadores. Não sei se deu pra entender aí. Mas além de toda a arquibancada, as entradas, como é a entrada, né, do estádio, serão duas latas de leite. Mas esses embaixadores vai ser um negócio bem especial. Então é isso aí, galera. Vai ser muito bacana. Então, todo mundo convidado, dia 14, próxima quarta-feira, no Estádio Castelão, a partir das 20 horas, mais uma edição do Jogo da Amizade. A reunião vai continuar aqui. Vamos. Lá, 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 lá.